Sara e Guilherme. Esses três pontos que eu quero deixar nessa celebração para vocês: o amor, o perdão e o respeito. Trabalhe esses três pilares, que eles serão importantes para a construção desse casamento, para a manutenção deste casamento. É uma construção, é dia após dia. Vai construindo, e vocês vão chegar lá também, vocês têm bons exemplos na família aí, para poder, assim, caminhar.